Olá, estudante da primeira série. Eu sou a professora Eliane e nesse vídeo nós vamos falar sobre porcentagem. Então acompanhe aqui comigo. Vamos falar um pouquinho, pessoal, sobre controle de qualidade. Então aqui, o controle de qualidade diz respeito a um conjunto de estratégias e ações que são adotados por uma empresa com o objetivo de estabelecer padrões a serem seguidos, visando atender às necessidades dos clientes. A estratégia e os processos do controle de qualidade variam de um negócio para o outro. A ideia central é sempre a de testar os produtos ou serviços seguindo um determinado padrão. Se ao final dos testes realizados os produtos estiverem de acordo com as normas estabelecidas pela própria empresa, eles são liberados para a venda, diminuindo os custos de produção. Então, pessoal, toda grande empresa, ela trabalha com um controle de qualidade, ela faz esse controle de qualidade. Para quê, pessoal? Para ver se a produção está saindo de acordo com as normas que ela espera, se está obedecendo aos critérios estabelecidos, ou se está saindo com muita porcentagem de peças com defeitos, por exemplo, né? Então, precisa ter um padrão e precisa seguir esse padrão. Quem estuda esse padrão é o controle de qualidade. Vamos fazer um exemplo aqui, pessoal. Considere que 99,73% da produção de uma indústria que produz peças para caminhões sejam peças sem defeitos, que atendem os limites do controle, ou seja, estão de acordo com o padrão. E supondo que em um dia sejam produzidas 820 peças, qual será a quantidade máxima de peças com defeitos que poderá haver nesse lote? Então, aqui pessoal, vamos pensar um pouquinho sobre o que, que nós conhecemos desse problema e o que nós queremos responder. Então a gente conhece, pessoal, a taxa percentual das peças que não apresentam defeito. Então, ó, 99,73 estão de acordo com o padrão. Eu quero saber qual é a quantidade máxima de peças com defeitos que pode haver. Ah, entendi, professor. Então eu quero saber, dessas 820 que são produzidas no dia, quantas apresentam defeito? Perfeito, é isso. Para isso, pessoal, nós precisamos encontrar a taxa percentual das peças defeituosas. Como que eu encontro? Se eu conheço as peças que não apresentam defeito e o todo produzido é o nosso 100%, basta eu subtrair do 100% esse valor e eu encontrarei a taxa percentual das peças que apresentam defeito. Então, foi isso que a professora fez aqui, ó. Essa diferença, o 100% todo menos as peças, a taxa percentual das peças sem defeitos, resulta em 0,27%. 0,27% é a taxa percentual do que apresenta defeito. Agora é só eu responder. Quanto é 0,27% de 820? Uma regrinha de 3 básica já resolve aqui, né, pessoal? Então, olha só, 0,27%. Escrevi na forma de fração, porque aí eu consigo uma igualdade, pessoal. Olha só, o 100%, o todo, nesse caso é o todo produzido, 820 peças. E eu quero saber o 0,27, quanto que representa em número de peças? Meio por extremos. Então, 100 vezes x, 100x. O resultado de 820 vezes 0,27 dá 222,4. Isolando o x, o 100 que estava multiplicando, passou a dividir. Resultado da divisão, 2,214. Ou seja, pessoal, a cada 820 peças produzidas, apenas 2 peças apresentam algum tipo de defeito. Concordam? Então, nesse vídeo, pessoal, nós falamos um pouquinho sobre situações e problemas envolvendo porcentagem. Espero que vocês tenham gostado e até mais!